Ei, agente, aqui é o Virgil. Quando você chegar no viveiro, destrua tudo. É essencial queimar toda a plantação de bênção. Isso vai fazer o Finney mostrar a cara. Boa sorte. Vivemos em um mundo sem confiança própria. Todos nós buscamos desesperadamente a aprovação de
milagres como a bênção sem a supervisão do governo. O mundo está alcançando seu limite. E nós estamos cegos por nossa obsessão. E nossa obsessão é o consumo. O consumo desenfreado. Eu falo, vejam bem. Nós precisamos do melhor celular. E junto com o celular, precisamos de um relógio novo ou dos melhores óculos. Então precisamos de uma bolsa nova para guardar todas as coisas. E aí, é claro, precisamos de um serviço de música. E precisamos de um serviço de TV, de um serviço de filmes, de um serviço de notícias, de um serviço de opiniões, de um serviço de verdades e de um serviço de mentiras, mentiras e mentiras servidas a nós. E nós consumimos sem propósito. E consumimos sem motivo. E consumimos sem consideração uns pelos outros. Nós consumimos tudo. Esses últimos lotes precisam ser puros, os nossos melhores. São tudo o que teremos durante a espera pelo colapso. Vou até aí conferir o último carregamento e a bolsa está tudo praticamente divino. Ainda dá tempo da Faith achar uma vocação mais angelical para vocês. Vejam o que fiz. Vejam o que sou neste momento. Sou especial. Sou esperto. Sou engraçado. Sou bonito. Isso é uma falácia, porque somos todos especiais. Somos todos espertos. Mas apesar disso, parece que precisamos desesperadamente da aprovação de alguns amigos digitais que mal conhecemos, sendo que nossa família e aqueles que amamos estão ali, do nosso lado. Nossa família não vive na nuvem digital. Nossa família não envia atualizações de status. Nossa família não se importa com o que vocês vestem. Só quer que estejam vestidos. Nossa família não se importa com o que ou onde vocês comem. Nós só queremos que vocês estejam alimentados. Nossa família conhece a verdade. A verdade é que vocês são todos especiais. São todos fascinantes. São todos fantásticos, incapazes, maravilhosos. Eu tenho confiança. Porque nós iremos até eles.
me sentir, não é? Toda vez não preciso entender do que ele descobriu aquilo para saber que temos que proteger o céu. E desconfiança, medo, raiva. É possível sentir que estamos chegando num abismo. As melhores mentes de uma geração estão debaixo desse teto de vidro. Rachel Jessop entregou o viveiro para a seita há um tempo atrás. Estava esperando o território Rembane. Não enxergava a verdadeira natureza do Portão do Éden. Ou só não se importava. Ouvi dizer que foi nele que a seita descobriu como transformar aquelas flores em bênção. Os anjos, os juízes, a névoa. Tudo começou naquele maldito lugar. Graças a Deus você o desativou, recruta. Cougars na cadeia não param um minuto de falar bem de você. Você tá sob efeito da droga deles, não tá? Dá pra ver pelo seu olhar. Eu já queria que a gente tivesse tirado a propriedade de Jessop da seita mais tarde do que nunca.
chegando aí. Prepare-se, é a sua chance. Vamos procurar. Ok, Feeding falando. Estamos chegando. O que está acontecendo por aí? Quando você acha que sacou a seita, encontre um lugar como esse. Valeu por ajudar a cadeia do condado. Thank you.
de Ben está sendo ferida nesse lugar. Então você existe mesmo. A seita Tamás é para um bando de traficantes. Eles cultivam as flores, processam e transformam tudo na bênção. Aquela antiga cervejaria é a última etapa. Destruir aquele lugar vai enfraquecer eles. Fudida nos arquivos. Ainda bem que encontrou seu pessoal na cadeia. Ouvi uns cães latindo perto do velho acampamento Silver Lake, então fui verificar. A seita está intocada, mas parece que os cães estão trancados fora de um dos chalés. Faith vai continuar indo atrás de você. Ouvi uns cães latindo perto do velho acampamento Silver Lake, então fui verificar. A seita está intocada, mas parece que os cães estão trancados fora de um dos chalés. O que será que está acontecendo lá dentro? Thank you.
Muito obrigada. Estava me perguntando se cruzaria com você. Um cara chamado Roy mandou as coordenadas do bunker dele pra gente. Disse que tem coisas lá que a gente pode usar contra a seita. Tá trancado por dentro, mas diz ele que tem outra entrada pela água. Quanto mais vezes você se chapar de bênção, mais perto você estará de virar um anjo. Tome cuidado por aí. Bênção é tão melhor do que qualquer bebida. Quer queira ou não. E alguns talvez resistam. Mas nosso amor é eliminar suas malas. E nossa verdade acabará suas mentes. E no final, você já falou isso antes. Eu sou o seu pai. E vocês são meus filhos. Música mais bonita que você já ouviu? Juntos marcharemos ao portão do Éden. Ótima música.
Jacob's gonna come and set those sinners free. Jacob's gonna set those sinners free. Todos os dias vocês acordam e são confrontados com decisões. O que vestir? Yeah.
portão do Éden. Quantos anos será que o nosso estoque de bênção vai durar? Você já falou isso antes. Foi pra isso que treinaram você. Temos que fazer mais coisas. E não depois do colapso, vamos ficar com isso. Todos os dias vocês acordam e são confrontados com decisões. O que vestir? O que comer? Em quem confiar? É isso. Está acontecendo. Somos consumidos por decisões. Em cada segundo, de cada minuto, de cada hora, no dia inteiro. Então tudo recomeça na manhã seguinte. Nós repetimos isso desde a nossa infância. É exaustivo, não é? Mas há uma forma de deixar tudo de lado. De acalmar a mente. De se livrar das insignificâncias. E essa forma é trilhando o caminho. Sua salvação está ao alcance de suas mãos. Nunca pensei que veria. Não é preciso pensar sobre ela. Você consegue. Apenas agir. Cada passo é uma confirmação da sua crença no Pai. Esse é o caminho que acalmará a sua mente. Esse é o caminho que nutrirá a sua alma. Esse é o caminho que os levará até a bênção. Na bênção, não existe ódio. Não existe sofrimento. Não existe morte. Existe apenas felicidade, amor, vida. Essa é a dádiva que o Pai nos deu. Ele vê aquilo que conseguimos apenas imaginar. E Ele se ofereceu para agir como nosso guia. Esse homem altruísta e afável está pronto para mostrar a cada um de nós... Como isso aconteceu? Ter sumido assim. Nunca pensei que veria em pessoa. O Pai vai garantir que não falte nada pra gente depois do colapso. Não se preocupa. É possível sentir que estamos chegando no abismo. Sim. Tem alguém me fazendo de idiota. E que ainda verá. Jesus! O herege tá lá em cima! Proteja-me enquanto eu subo! Interrompidos novamente. Timério foram interrompidos novamente com o mais recente de uma série de bombardeios, matando 2 pessoas e ferindo 11. Entre os feridos estão vários repórteres americanos que estavam por perto para os encontros. A casa... Evidence.
O inferno as... Ah!
liberdade, amor, vida. Essa é a dádiva que o Pai nos deu. Ele vê aquilo que conseguimos apenas imaginar. E Ele se ofereceu para agir como nosso guia. Nada como uma música para levantar o ânimo. Esse homem altruísta e afável está pronto para mostrar a cada um de nós as belezas e fascínios que existem na bênção. Ele só pede que trilhemos o caminho. Essa vez, temos que proteger. Sem jamais contar a dor e sofrimento.